Como é que é, pessoal? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estou aqui na cidade de Chimoio e vamos fazer um tour pela cidade, mostrar todas as ruas, lojas, edifícios para vocês. Não espero que gostem, deixa o like, se inscreva no canal, ativa as notificações para mais vídeos aqui no canal. Porque... E aí, pessoal, como é que é? Estou para mais um vídeo aqui na cidade de Chimoio e hoje vamos marcar tudo pela cidade. Vamos começar pelas ruas da... Vamos começar por essa rua aqui, vamos às lojas e tudo mais. Se vocês gostarem, eu vou fazer aquele compartilhamento, deixar muito like. E não esqueça de ver o vídeo que eu ajudei moradores de rua daqui da Chimoio, que gravei hoje, por sinal, estou com a minha t-shirt, mas ok. Vai dar props naquele vídeo, deixando o like, compartilhando, se quiser fazer uma doação, link na descrição do vídeo e, mano, só vamos. Vamos que vamos. Nosso cameraman no Prispena. Pena, né? Prispena. Vou deixar o link do canal do Prispena. Ele está no vídeo. Está com o novo ele vídeo. Ele é um Pro 10, né? Kutamba. Esse vídeo vai, vai tocar a seguir. Kutamba é do Prispena e ele está nas câmeras, ok? Então, só vamos. Então, pessoal, estamos aqui. Aí estamos vendo o quê? Temos uma loja de imobiliário. Essa daqui. Vamos. E continuando a rua. Lá em frente, lá, temos um banco único. Vamos lá, vamos tomar o banco único, só que é proibido tomar banco, como vocês sabem. E do lado do banco, do lado esquerdo, temos uma bomba de combustível que é da Galp. E vamos mostrar. Ok, eu e o pessoal estamos aqui. Aqui atrás aqui é a Galp, onde a gente abastece combustível. E em frente, vamos mostrar que é o banco único, onde o pessoal levanta dinheiro. Então, vamos fazer aquela rotação aí para poder mostrar o banco. Hey, people! Na próxima rua temos o hotel Inter Chimoio. Mas depois, vamos mostrar primeiro o banco único para vocês. Lá por trás temos o hotel Amirano, o mais famoso hotel da Chimoio e da rua seguinte do hotel Amirano temos o prédio Mané Nunes. Então, vamos mostrar um quadro take do hotel Amirana, depois vamos subir para o prédio Mané Nunes para ter uma visão ampla da cidade de Chimoio. E depois do prédio vamos descer para poder filmar algumas coisinhas para vocês. Então, só vamos. Como um amigo disse aqui, esse aqui é o complexo Amirana. É um hotel, é muito fixe. E bem do lado aqui temos uma mesquita, que é uma catedral. É uma mesquita, para quem é muçulmano, hala! Fala, inscreva-se! Carlos! Nice! Eu tinha alguém que queria participar no vídeo aqui. E estamos aqui, já. Como eu disse, isso aqui é o quê? É uma mesquita. Agora vamos o quê? Vamos tentar fazer a curva, para podermos ir no prédio Manuel Nunes, para poder fazer uma imagem ampla. Bom, rapaziada, estamos aqui, estamos caminhando. Aqui em frente, aqui. Bem naquele prédio ali, naquele edifício ali. É o restaurante do Mauá, é o restaurante mais caro que a gente tem ali no estado de Chimoio. Meu amigo, como eu disse no vídeo, esse aqui é o restaurante Mauá. No prédio Manuel Nunes, o mais alto, não sei se é o mais alto daqui da cidade, mas este aqui é o prédio Manuel Nunes. Vamos subir para vocês verem como é o prédio Manuel Nunes. Yeah, vamos subir no topo do prédio para poder filmar um bocado dos takes da cidade, porque daqui de cima tem uma visão um bocado mais ampla da cidade. E lá no fundo lá, bem nessa estrada, lá no fundo lá, temos a cadeia de Moçambique, a cadeia da cidade, que é a cadeia montanha, a cadeia Cabeça de Velho. Sim, estes aqui eram elevadores deste prédio, né, as pessoas mais ou menos subiam esses elevadores. Só que já no ano 2005 as pessoas começaram a estragar, por isso que acabou por ficar assim, abandonado, e as pessoas até agora moram aqui. Se vocês forem ver, tem pequeno esgoto aí, está se tornar água e tal, é que as pessoas já não... Acabaram por desleixar o prédio. Sim, estão a desleixar o prédio, mas até agora as pessoas vivem aqui. Eu não sei porque que elas não têm essa ideia de tomar uma iniciativa para poder melhorar o prédio. O governo, o município em si comprava o prédio, reformava. Exato. E dava a comprar, vendia um preço justo para as pessoas. Sim, sim. Como você pode ver aí, nas escadas, não tem corrimão. Isso é muito prejudicial. Alguém escorrega, cai. Isso precisa de um corrimão, porque normalmente quando passa de 4 degraus, 4 ou 5 degraus, você tem que colocar corrimão na escada. Bom, já estamos aqui no topo, dá para ter uma visão ampla da cidade. Oxê!
Ai, tá, nosso bairro é aquele lá, né? Quando é aquela antena lá? É. Vocês não vão conseguir ver, mas tem uma antena lá de uma torre de transmissão. Essa daqui. É onde a gente mora. Como você pode ver, aqui atrás temos uma visão ampla da cidade. Temos que explicar as coisas que tem aqui atrás. O edifício e tudo mais. Então, bora lá ver a imagem da cidade e explicar os edifícios. Aqui, o Complexo Samirana, que é esse aqui aí. Do lado do Complexo Samirana está a mesquita daqui da cidade. E mais para lá para o fundo, lá temos algumas coisinhas que são... tem casas ou mercearias. Aqui temos um edifício que está sendo construído. Vendo aqui do lado. E depois aqui, nessa antena aqui, ao lado, aí temos uma padaria, que é a padaria Índico. E mais para frente, está em construção o Banco de Moçambique, que vamos filmar para vocês quando chegar perto. Vamos chegar perto e filmar para vocês. E depois, mais para o meio, temos o Hotel Inter Chimoio, que vou falar para a cameraman mostrar aqui. Temos o Hotel Inter Chimoio, esse daqui, esse edifício amarelo aqui, que é o Hotel Inter Chimoio. Eu tenho um edifício do Banco de Moçambique e temos o prédio do governo, que já tem um novo prédio do governo, que já construiu um novo prédio, que antigamente o prédio do governo era aquele lá no fundo, lá onde tem aquelas antenas lá no fundo, que era o antigo prédio do governo. A gente vai filmar o novo edifício do prédio do governo daqui da cidade de Moura, porque o anterior parece que era da Católica, né? Era o prédio da Católica, da Catedral daqui. E depois é um dos maiores, um dos prédios mais altos daqui do Brasil. São um dos tantos prédios altos aqui do estado de Moura. Então são bem contáveis e subimos num dos maiores também aqui agora. Então vocês podem ter uma visão ampla, vamos fazer uns takes com a música do Mutamba, do Porto Príncipe, e mostrar para vocês a cidade de Moura. Bom, não só pelas paisagens da cidade de Moura que destacam a nossa cidade, como vocês podem ver, lá pelos fundos, temos as montanhas, elas que são o foco principal da nossa cidade. Lá pelos fundos, mais para nós, então temos as montanhas, temos... Aqui temos várias montanhas, a cidade de Chimoio é cercada só por montanhas. Esse todo lado aqui, este lado só. Temos aquela de lá da ponta, que é o Monte Binga. É aquela de lá da ponta, então, na cidade de Manica. Mas de cá de Chimoio, no prédio em que estamos, como um dos prédios mais altos da cidade de Chimoio, nós podemos observar ela a partir de seu terraço, né, do prédio, exato, é de lá da ponta. E também só para lembrar que a própria cidade está ao redor de montanhas. Imagina uma ilha que aí no meio é a cidade de Chimoio, é o restante das águas, são montanhas, exatamente que está. Da razão pela qual que a gente vai na província, no distrito de Manica, a gente pode em algum momento pode estar a parecer que a gente está se aproximando de montanhas, porque, man, a cidade de Chimoio está cheia de montanhas. Isso é o que a gente garante. E temos uma montanha que é bem destacada aqui na cidade, que é a montanha Cabeça de Velho. A maioria das pessoas que vêm para Moçambique querem conhecer a montanha Cabeça de Velho por um aspecto simples. Pela montanha ter um aspecto ter um parecer de um velho com uma cara virada para cima. Porque, mano, eu vou deixar uma imagem agora para vocês poderem perceber como é que é a imagem. Mano, é surreal. Se você quiser ver, mano, só vem que vai ser interessante você conhecer a Timóia, que é muito linda mesmo. Tipo daqui mesmo, super alegre, embora aqui proíbe a gente que gravar vídeos, mas ok, é alegre e tudo mais. Vamos descer e mostrar alguns takes para vocês de baixo, que vai ser top. Pessoal, um aspecto muito importante, aqui em Moçambique, a gente tem um sistema de energia que é diferente de vocês lá. Lá vocês usam energia e no final do mês eles vêm com a fatura para poder vocês pagar. Enquanto a gente não vai pagar a conta da corrente elétrica, a gente faz como se fosse tivesse a recarregar uma recarga do telemóvel. A gente compra uma recarga, assim, por exemplo, a gente compra uma recarga de 100 meticais e vem no contador, como se fosse aqui. Cada contador representa o quê? Um apartamento. Este aqui. Basicamente, tu compra o crédito, digitas o número e entra a quantidade da corrente elétrica que você comprou. Então, basicamente assim, a gente não usa. A gente não usa e depois, no final do mês, ele vem com a taxa e a gente vai pagar. Tínhamos esse sistema, só o governo aboliu e adotou por esse sistema aqui. Eu acho que aquele sistema era bem melhor, que a gente, se com 500 metros, podia usar energia até o final, mas a gente agora com 500 metros, comprando assim, a recarga e recarregando o contador, por usar a corrente elétrica, mano, não dura muito tempo, é isso que o governo mesmo está roubado. E aí, people, estamos aqui para uma isso mesmo, tá ligado?
Ok, pessoal, paramos aqui para comer um bocado porque estamos com fome e vamos comer mais sandes que eu vejo. Está com fome, paramos aqui nos Pamaneira. Acho que é isso, nos canais Pamaneira. Então vamos de 3 sandes com ovo. 3 eu vejo. Aqui é muito bonito, temos que vir aqui. Estes são os menus, cadeiras e tal. Bom, rapaziada, esse será o futuro prédio do governo. Segundo o príncipe que me disse, acredito que seja, né? E acho que vai ser o futuro prédio do governo, porque o anterior não os pertence. Durante anos, o governo também tem usado aquele prédio, e aquele prédio pertence à Igreja Católica. Então, estamos aqui em frente de uma loja de sapatos que vende sapatos de luxo, mano. Tipo, sapatos são incríveis. Vou chegar perto para poder filmar para mostrar para vocês. Saca só, mano. O estilo de sapatos que vende nessa loja aqui. Essa é uma loja de sapatos. E do lado da loja temos o banco Barclays. Esse cara atrapalhando a imagem. Temos o banco Barclays. Estamos aqui nessa rua. E lá no fundo lá temos a praça de a nossa praça e temos também aqui a loja da técnica, a loja da técnica. E aí, pessoal, bem na minha trás está bem visível e escrito que as crianças são as flores que nunca morrem. Bem, essas palavras foram ditas pelo o primeiro presidente da República de Moçambique, que é o Samora Moisés Bashir. Essas palavras foram ditas pelo presidente, o primeiro presidente da República de Moçambique, que é o Samora Moisés Bashir. Bom, ele disse essas palavras porque ele adorava as crianças, que ele mesmo considerava as crianças como sendo as flores que nunca morrem, porque sempre eles apresentam ter aquele sorriso, aquele brilho, solidariedade com elas, tudo mais. Porque as crianças são elas mesmo o pilar de uma nação, base de desenvolvimento de um país, são as crianças que carregam o país avante. Bom, porventura vou poder explicar alguns retratos bem na minha trás sobre o que eles mesmos significam. Bom, cá nós podemos observar que temos o primeiro presidente, que é o Samora Moisés Machel, com as suas lindas crianças, né? Como vocês podem ver, aqui está já consegue. O retrato apresenta ele e as crianças conversando sobre aquilo que é o direito da criança, porque podemos ver como ele mesmo mostra aqui. Ele diz que são os deveres da criança. Bom, em poucas palavras é isso. Bom, como eu dizia, aqui apresenta duas crianças indo para a escola, como o presidente Samora Moisés Machel, ele mesmo dizia, a criança é o futuro da manhã. Como ele mesmo dizia, a criança é o futuro da manhã. Então, neste retrato apresenta duas a imagem de duas crianças indo para a escola e produzir o futuro, que é o futuro brilhante do amanhã. Como vocês podem ver aqui, a imagem está meio caducada, mas antigamente esse aqui era o presidente de Moçambique. Temos mais crianças vindo aqui, que tipo, ele estava dando conselhos sobre o amanhã, sobre o futuro, tendo em conta aqui. É uma geração que está sendo produzida, está sendo preparada para o futuro da manhã, para liderar o país. Como ele diz, as crianças são umas flores que nunca morrem. Então, ele está aconselhando as crianças a dizer, aconselhando as crianças sobre algo que devem fazer, algo que podem fazer, tipo, respeitar os pais, ajudar em casa, fazer muita coisa. É algo que sempre o presidente venerava. Ele sempre fazia as coisas pela família, porque ele foi um pai de família e tudo mais. Então, é algo que o nosso presidente se destacava mais, que é sobre a família. Sobre ele tinha valores próprios, tá ligado? Que era sempre
em prol do povo, em prol da família. E esse retrato está na nossa Praça da Independência, na cidade de Chimoio. Ali temos a estátua do... A estátua do primeiro presidente de Moçambique. Foi ele que fundou o estado de Moçambique e ele que levou Moçambique para a independência. Ele que lutou contra os portugueses, que ele que fez de tudo para lutar contra os portugueses. A razão pela qual ele assinou, quando assinou os acordos do Lusaka no dia 19 de outubro, foi 19 de outubro, não é? No dia 19 de outubro, ele assinou em prol do povo, não assinou para ele. A razão pela qual em todos os estados de Moçambique, todas as províncias de Moçambique, ele tem um retrato desses, como vocês podem ver ali. Tem um retrato desse, que por isso deram o nome Praça da Independência, porque a independência, quem trouxe aqui a Moçambique foi ele que liderou as forças armadas de Moçambique para liberar o povo cá em Moçambique.